Leitura do profeta Tiago, do apóstolo Tiago, 3, 16, de 4 a 3. Caríssimos, onde há inveja e rivalidade, aí estão a desordem e toda espécie de obra má. Por outra parte, a sabedoria que vem do alto é, antes de tudo, pura, depois pacífica, modesta, conciliadora, cheia de misericórdia e bons frutos, sem parcialidade, sem fingimento. Fruto da justiça semeado na paz, para aqueles que promovem a paz. De onde vêm as guerras, de onde vêm as brigas entre vós? Não vêm justamente das paixões que estão em conflito dentro de vós? Cobiçais, mas não conseguiste ter. Metais e cultivais inveja, mas não consegui êxito. Brigai e fazer guerra, mas não consegui possuir. E a razão está em que não pedis. Pedis sim, mas não recebeis, porque pedis mal. Pois só queres esbanjar o pedido dos vossos prazeres. Palavra do Senhor, graças a Deus.